A crise britânica provocada pelo plano da ex-primeira-ministra Liz Truss é o tema da análise de Sami Dana. O pior da saída do cargo da ex-primeira-ministra britânica Liz Truss na última quinta-feira não é a crise política que tomou o país. É quanto o Reino Unido teve perto de uma quebra. O plano da ministra era de cortar impostos para os mais ricos e ainda subsidiar o congelamento das tarifas de energia no país, compensando o aumento recente na conta de luz, o que levou uma fuga de investidores por lá. O plano deixava um buraco de 100 bilhões de libras que o governo propôs cobrir aumentando a dívida pública. A resposta veio do mercado. O preço da moeda britânica, a libra, desabou e ficou em praticamente um dólar. E no meio de tudo estavam os derivativos e os fundos de pensão. Derivativos são tipos de investimento mais complexos que podem ser usados de forma especulativa ou para se proteger. Com eles, você pode apostar no desempenho futuro. A grosso modo é assim, eu tenho um título público na carteira para longo prazo. E para me proteger da possibilidade que venha render menos, compro derivativos ou opções apostando na queda. Se realmente caírem, eu tenho uma perda com meu ativo real, que é compensada por um ganho nesses instrumentos. E quando o governo anunciou, no dia 23 de setembro, que o governo iria emitir mais dívida, começou uma corrida de investidores para vender os títulos britânicos pelo risco fiscal. Estimativas de mercado calculam que eles venderam 220 bilhões de libras em poucos dias. Esses papéis são negociados com a chamada marcação ao mercado, isto é, vale o preço que o mercado está pagando pelo papel. Se o título sobe, o rendimento cai. E quando o título cai, obviamente o rendimento sobe. E nesse caso, os títulos subiram rapidamente para 5% ao ano. Só não tivemos uma catástrofe porque o Banco Central da Inglaterra entrou no mercado comprando 65 bilhões em títulos, evitando assim um colapso, mas os preços ainda não se recuperaram. Se serve de consolo, ao menos toda a confusão criou um novo termo econômico, o do país submersível. Como dizem alguns comentaristas ingleses, o Reino Unido aprendeu o que ocorre nos países emergentes, quando temos fuga de investidores devido a uma alta rápida da dívida. Enfim, dias difíceis na Europa, Inglaterra que o diga. Bom dia a todos e bons investimentos.